Beleza, então galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo. Dessa vez, trazendo para vocês Disgaea 5, Alliance of Vengeance. Mas então galera, bem, o que nós vamos fazer nesse vídeo? Primeiramente, pular. Pular é sempre bom. Bem, vamos ver aqui o evento da Serafina e o Prini. Sir Killia, you don't know anything. You couldn't ask for more than to be allowed to be by my side. By the side of the wealthiest, desculpa, wealthiest and most beautiful woman in the universe. Why am I getting yelled at? I suppose I must show you just how fortunate you are, Sir Killia. Prini! Did you call me Madame Serafina, dude? Aren't you happy that you became my servant? Of course, every day is simply a repetition of regrets, dude. Next! What's up, dude? Answer truthfully, aren't you happy to be serving me? That's a funny joke, dude. Next! And so, one after another, the prince became floored, scattered across the battlefield. About the battle. Huh, is something bothering you? Was that really your first fight ever? Of course it's true, I make the prince carry anything that's heavier than a cake. Think that in consideration you handle those pistols pretty well, whatever. For the upcoming battle you should gain experience so that you can protect yourself. There's no need to worry, I'll already get that covered. I've already reached master level when it's come to combat. What kind of joke is that? Madame Serafina, take this, dude! Too easy! Oh yeah, dude! What do you think, Sir Killia? How's my progress? Let's leave your progress aside for now. The pretty looks to be unconscious. Don't worry, I hit it with the back of my sword. Hit it with the back of my sword with a gun. That's Master Levin's own way. Ok, então primeiramente vamos passar aqui no hospital e vamos cuidar aqui dele, todo mundo. Não, acho que ainda é 300, é 200 o primeiro, 200 de vida. Ok, vamos ver as quests. If you complete the request, you'll get a nice reward, so please complete the love. Ok. Ride Wasteland. Bad lecture. Então, Brawler Rank Level 2. Oh, já posso colocar. Pegar os. Ok. Brawler Rank Level 2. Gunner. Gunner é bom ter. É Fighter e Brawler. Ok. Magical Knight. Deixa eu ver. Maiden's Chihaya. Ué. Vamos pegar aqui também isso aqui. Calma. Fighter Healer. Fighter Brawler. Eu quero tentar já pegar o Magic Knight. Então, boa. Feito isso, eu já quero vir aqui e recrutar mais um personagem pra ajudar. Hire Tractor, Warrior, Valkyrie, Warrior. O nome dele vai ser... Allen. Allen. Fazer ele Average? Ou... Não, eu posso fazer ele Average. Na verdade. É, posso mesmo fazer ele Average. Eu ia fazer ele Incompetent, mas... Né? Tá, vou aumentar um... Na verdade, vou colocar dois de ataque. Isso aqui. Vamos pegar Extra Color 3 e criar aqui o nosso Allen. Nossa, deu uma travada, agora eu fiquei até com medo, tá ligado? Mas beleza.
Vamos então aqui pro The National Gay Guide, né? Where I want to go? Everywhere. Art Blood Zone. Yes. ボイドダークなら俺が相手をしてやろうか。待て、ボイドダーク様の精鋭軍たる我らロストに歯向かう奴がまだいたとはな。 今なら服従か、それとも死か、どちらか選ばせてやる。どっちもお断りだな。おりょー。何？すべての悪魔があなた方ロストにひれ伏すと思ったら大間違いですわ。むしろひれ伏すのはあなた方の方でしたよ。すべての男は Vamos pro X1! Vai ser X1, né, mãe? Dane-se. Ok. Ok. Qual que são habilidades suas mesmo? Eu esqueci a sua Viallery. Cadê? Aqui. É. Eu tenho que acabar com eles rapidinho, senão eles conseguem mais status. E você? Aham, você tá nível 2, né? Então ninguém tá low level que você, ninguém tá mais low level que você. Ok. Tá, vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Já de início, a gente... Eu não coloquei nenhum item no Alien, coloquei? Não, né? Esqueci. Deixa eu ver, eu tenho alguma coisa aqui? Tem um Pebble, mas... Pebble. Ah, vai ter que servir. Tem lá por aqui, né? Ok, vai ter que servir. Ah, ok. Ah, vamos então pegar aqui. Eu tenho que upar você também. Ok, aqui vai ficar com o Hold the Tail. Vamos colocar a Tomoe. Você já tem skill, minha filha? Não. Eu preciso te upar de alguma maneira. Vou tacar aqui o Theodore. 63%, mas fazer o quê? Pegar aqui a Emi. O que você pode fazer, minha filha? Special Heal. Só rio, não quero que você ataque eles. Vou colocar você aqui. Vou atacar o Theodore também. Vou tirar o Killia pra começar a mover aqui com ele pra cá. Junto com a Serafina. Vamos dar esse kill aqui. Aí deu combo, boa. Quando um personagem está do lado do outro, ele pode ativar o combo. Ainda assim, você é fraca demais. Nossa, realmente. Olha isso. Ok. A healer tem mais dano que você. Tudo bem que você vai ser um tipo de suporte também, né? Mas tá, é só isso. Por enquanto. Mas não fizeram nada? Que maravilha. Aqui eu preciso upar a Tomoe. Então eu preciso que você pegue a kill. Ok. Na verdade, vou ter que deixar aqui para o Hold the Tail. No target here. Ok. Na verdade, o que eu posso fazer é o seguinte: vim com ela aqui, vim com essa aqui. Aqui. Aí eu bato com ela, bato com ela, daí eu bato com ele. Eu pego você. Posso bater com você?
Posso. Bem, se nenhum dos dois pegar o negócio, ele pega. Então, anyway. Tá, eu tenho que lidar com isso daqui rapidão. Não vai matar, então a Serafina pode entrar pra pegar a kill. Verdade? Eu quero deixar essa kill pro Killia, porque ela já tá nível 3. Na verdade, nossa, ela mata. Então, você vai cuidar desse maluquinho aqui. Nick. Ok. Looks like your skill level went up. Try your skill levels. By using your skills, you will gain experience points with them. When you get enough experience points, your skill will level up. When your skill level increases, the SP cost of them will decrease. Even if the skill costs a lot of SP to use, you can increase its level to lower the SP cost. Use skill aggressively to try to level them up. É o que eu tô fazendo. Ok. Aí subiu ainda, mas seria up ainda. Triple strike. Bom. Deixa eu só ver aqui um negócio. É, você consegue ver isso aqui apertando triângulo, tá, galera? Bom. Boa, boa, boa. Spear, viado. Nossa, uma das armas mais roubadas do jogo, tá ligado? Ok, é. Não sei se você consegue ir mais longe, não. Então, taca a caixa aí. Só pra ver subir mais tri. Ok. Deu só 9 de dano, bom. Tá. Tomou e tá. Vai precisar pegar kill, velho. Tá. Você mataria ele? Tá, eu não consigo mais usar por causa que eu tenho 3 desse bloco aqui. Tá, eu preciso que é você ataque. Do que você ataque. Daí você ataca. Eu espero que ela não mate. Ok, vamos colocar aqui o Killia pra dar um back attack. Mata, ok. Eu já vou começar a mover a Serafina pra cá. Você nem precisa se mover, pra falar a verdade. Você pode vir aqui pro canto e bater no negócio aí. Ah, ele combou. É, ele vai morrer na coisa dela. É, que bosta. Mas de boa. Ok. Tem alguma coisa pra me bater com ela? Tem aqui, né? Mano, eu preciso de um arco melhor pra dar pra ela. Que arco você tem? É. Deixa eu ver, eu consigo ver seu status. Nada, aqui. Driftwood, eu acho que ela também tem um Driftwood, né? É. Ok, anyway. Tá. O que eu vou fazer com ela vai ser mover. Consigo atacar aqui? Consigo. Com o Killia eu vou ter que dar a volta. Vamos colocar essa aqui na costa. Bater nele também. Boa. Na verdade. Rapid Arrow. Bom. Deixa eu tirar daqui. Deixa eu ver só uma coisa. Ele vai descer? Não, então eu posso ficar aqui farmando ele. Olha que maravilha. Eu vou ficar aqui farmando ele. Ele tem coisa de 16 ainda. Ela tira um, essa aqui tira um pouco mais, né? Mas anyway. Deu nick, deu zero de tanto de maravilha. Não, tomou. Ok, agora ele parou de brincar e tacou fire nela, ela morreu quase. Puta merda. Tá. Vou ficar curando. Ok, ela conseguiu Rapid Arrow. Era basicamente o que eu queria. Ok. Vou ficar gastando SP aqui pra curar. Você mesmo. Tá. Bom que agora não tem ninguém, tá ligado? Só acerta ele, boa. Usando skill você consegue experiência também, tá, galera? Zero! Que lindo! Um de dano. Que maravilha. Ah, é. Tá, ele tá com 10 de vida ainda. Desgraçado.
Que bom que ela não deu counter. Ah, ela não tem counter. Que maravilha. Não sei mais quanto tempo eu vou ter SP pra procurar todo mundo. Então deixa eu parar de... Cá. Aê, boa, combo. Talvez o combo mate. Oito, não, vai. Nossa, falta um. 10 de dano, meu Deus. Tem que tirar daqui. Não, não posso tirar daqui. 13, ai, eu... Ah, falta um de vida pra ela. Você já fez ação. Deixa eu fazer o que fazer. Qualquer coisa, se ela morrer, eu dou a XP pro... Pra você ou pra você? Acho que eu dou pra você, eu acho que vou dar pro Alien. Qualquer coisa. Anyway. 10 no mato. 10 no mato. 10 no mato e você morre. Easy. E combo ainda. Só vamos. Nossa. Esse é um dos combos mais zoados que tem, mano. Boa. Consegui. Ah, linda. Consegui bastante até as coisas. Maravilha. Boa. Tomou esse de nível. Não. あれ、我らロストが破れるなどと。貴様は一体何者。まさかレッドマグナス賞金組のお尋ね魔王か。こうしては俺地球援軍を要請せねば。レッドマグナス。誰かと勘違いされたようだ。 レッドマグナスとかいう魔王のことを知っているのか。ええ、知っていますとも。思い出すだけでも頭痛がしてきますけれど、レッドマグナス、灼熱魔界の主にして灼乱の魔王と恐れられる王の申し子。その実態はソヤでデリカシーゼロでおつむのレベルは多く以下の猿ですわ。 よっぽど嫌っているんだな、そいつのこと。ええ、我が絢爛魔界と灼熱魔界はそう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 そ
Alright, that's alright. Efficient work. Rapid arrow. Made. Okay. Alright. Deixa eu organizar aqui rapidão. Ah não, é aqui, não. Range, manual. Pronto. O resto dos meus principais estão aqui. Eu nem coloquei a M na última luta, porque não foi necessário. Mas então, o vídeo é isso aí, galera. No próximo vídeo a gente vai estar fazendo a próxima fase. Eu pretendo só fazer uma fase por vídeo. E talvez ter alguns vídeos bônus mostrando algo como Item World mais pra frente, bem mais pra frente. Algumas outras métodos também de up, por aí vai, conseguir o rank 9 dos negócios e por aí vai. Mas o vídeo vai estar parando por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixe aquele gostei, aquele favorito para dar divulgação. Comente aí embaixo que você gostou, que você não gostou do vídeo. Comente aí também qualquer dúvida em relação à série, canal, dicas também em relação à série e o canal. Também uma próxima série que você queira ver aí, vai me estar trazendo. E se inscreva no canal, galera, para receber as atualizações da sua timeline do YouTube. E tá dando aquela força pra mim. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui!